Uma equipe dos bombeiros voluntários de Itapes foi acionada na manhã desta terça-feira para o resgate de um cavalo que caiu em uma vala de esgoto no bairro Loteamento Wolf. O animal precisou ser resgatado com a ajuda de uma retroescavadeira da Prefeitura Municipal. Conforme informações dos bombeiros, o animal ficou bastante debilitado e está sob observação. Fomos chamados hoje de manhã no loteamento Wolf. Um cavalo caiu dentro de um valo ali que tá aberto. Tivemos que entrar dentro do valo ali com a cinta, com cabo de aço, para poder tirar o animal. O animal já estava fraco, acho que tentou sair a noite inteira ali, cansou. Tivemos que usar uma retro da prefeitura para poder engatar o cabo de aço, para poder puxar o animal para fora. Conseguimos tirar agora de manhã o animal de dentro do valo, mas a gente não sabe se vai sobreviver ali. Acho que ele tomou bastante lodo ali. A gente não sabe o quanto tempo o animal ficou dentro do valo também. Mas agora é esperar ver se ele se recupera. E o trabalho foi feito agora de manhã. Thank you.